Olá, família. Boa noite. Mais uma vez com vocês o canal Lightworkers, Trabalhadores da Luz. Hoje vamos iniciar com mais um perguntas e respostas do webinar do Alex. A pergunta feita foi: Alex, os seres benevolentes que nos ajudam e seus oponentes regressivos ainda podem fazer viagens no tempo para mudar o futuro da Terra? Não seria um conflito contínuo para sempre? Como isso termina? A resposta dele foi: ok. 28 anos atrás, uma das primeiras coisas que eu disse a todos, os andromedanos voltaram no tempo com outros grupos para lidar com um erro terrível. Então, tudo que vemos agora e experimentamos é um artefato. Quero que você entenda isso. Eu quero que você entenda que tudo o que estamos experimentando agora é um artefato histórico. Gostaria que pensasse nisso por algum tempo. Você está vivendo literalmente na história ou revivendo a história? Isso é um progresso contínuo. Aparentemente, há um ponto no futuro, não muito distante de onde estamos, digamos assim, que está completamente alinhado com o movimento intencional do universo, da galáxia, que entra em linha perfeita e tudo o que precisamos fazer é nos conectar a essa linha de tempo, a intenção da galáxia. Foi por isso que eu disse a todos que precisava acontecer, mas temos que ir daqui para lá e estamos recebendo muita ajuda, mas a realidade é que ainda, para garantir que essa ponte aconteça, temos que ativar o nosso poder, temos que nos tornar humanos avançados, com uma essência sábia. Temos que abandonar a ideia de que estamos todos divididos. Compartilhamos uma unicidade, um coração que cria uma grande mudança no futuro, em nossa galáxia. Você precisa se perguntar às outras civilizações que não conseguiram, é porque não foram capazes ou não contribuíram nada muito significante e por isso foram autorizadas a seguir seu caminho. Receberam a mesma quantidade de ajuda que nós estamos recebendo? E a resposta a isso é não. Eles não receberam. Agora se pergunte, por que estamos recebendo tanta ajuda, tanta atenção, tanta assistência que outros não receberam? Há algo diferente agora, tão único, que essências mais elevadas gostariam de participar e garantir que voltemos a este caminho que fará algo para mudar nossa galáxia de uma forma que vai beneficiar toda a galáxia a despeito da vida dimensional. Na minha opinião, isso é enorme. Somos um grupo muito diferente aqui no planeta, no agora. E é por isso que os regressivos estão apavorados, porque estamos todos descobrindo quem somos e estão lutando para que as pessoas não acordem, porque seremos muitos. Seremos muitos. Alguns pontos que gostaríamos de destacar nesta resposta do Alex serão muito importantes, porque muitos não acompanham o canal há algum tempo e podem ter claras dúvidas pelo não conhecimento. Mesmo que a sua mente tridimensional não consiga assimilar a informação, saiba que tanto os seres benevolentes e os regressivos possuem a capacidade de viajar no tempo. Os regressivos não podem mais mudar linhas de tempo, como faziam antes, porque o dispositivo, este artefato que era especificamente dele, chamado Atuar, foi desativado há algum tempo. Nós temos um vídeo aqui, vamos deixar o link na descrição, porque muitos podem não ter conhecimento desse conteúdo. E ele fala justamente a respeito disso. Os benevolentes jamais mexeriam na linha de tempo da humanidade para nos causar danos. Pelo que o Alex responde, algo foi feito lá atrás, para que mais adiante tudo tenha um fim, que seja realmente um fim.
em relação aos regressivos. Os andromedanos e outras espécies fizeram isso. Não é uma interferência, mas um tipo de intervenção sem quebrar a primeira diretriz na época, sem mexer exatamente na história da humanidade. Eles devem ter voltado em nossos primórdios e modificado algo que não temos conhecimento ainda para o nosso bem. Quando vemos as respostas do Alex, percebemos que ele não é de tagarelar, ele fala pausadamente, pensa muito no que vai dizer, pensa exatamente quais palavras vai usar, porque ele sabe mais do que nós pensamos. E ele não pode liberar informações sem autorização. Ele não pode dizer o que vai acontecer, mesmo que saiba e deseje dizer. Ele tem contato com os andromedanos, mas não há ego nele, por isso não há da parte dele esse tipo de exposição, o contatado de Andrômeda, aquele que sai por aí lucrando, falando disso ou daquilo. É claro que existem pessoas que não concordam com ele, assim como temos pessoas que não gostam de nós, nem do canal. Isso é básico no planeta. Seria legal apenas não concordar e pronto. Mas não basta não concordar. Algumas pessoas têm que colocar uma pitada de maldade, dizer coisas ofensivas, e isso psicologicamente tem uma explicação. A pessoa está apenas expondo a sua frustração em relação a alguma coisa que talvez nem ela mesmo saiba. Com esta resposta, podemos ver que algo foi feito com autorização, porque os seres benevolentes não são de meter o nariz nas coisas, não são xeretas. Eles nos assistem, nos acompanham desde o início da nossa caminhada como espécie aqui. Como os regressivos não podem mudar mais nada já há algum tempo, é só aguardar que tudo entre nos eixos e a nossa transição, como consequência, a nossa ascensão consciente, será algo único que mudará significativamente toda a galáxia com toda certeza. Seguindo em frente, podemos dizer que somos contemporâneos de um tempo orquestrado, uma agenda de controle que não aceita discordâncias. Não é preciso pesquisar na rede. Alguém já te passa um vídeo pelos aplicativos de comunicação e você acaba recebendo e vendo o que não quer. Como nos últimos dias, alguns seres humanos simplesmente perderam o freio da noção, da empatia, do entendimento do que é ser. A população mundial está sofrendo com uma faceta deste controle cruel, insegurança e impotência diante de casos que só nos mostram que a histeria global está descontrolada. Gatilhos são ativados e um belo dia torna-se um dia terrivelmente inesquecível, porque um humano cedeu sua mente como marionete e quando algo é ativado, ele apenas age sem pensar, apenas faz. Tudo isso já desenhado, então vamos discutir se o cidadão de bem tem condições de usar algo para se defender, vamos tentar adivinhar a saúde mental das pessoas, vamos analisar o comportamento de cada um, vamos criar um meio de revista nas bolsas, vamos colocar dispositivos que detectem algo errado, vamos vigiar e nos preocupar, vamos. Não podemos fechar os olhos e dizer que as coisas não estão acontecendo, porque estão. Os poderosos estão sendo pressionados de cima para baixo pelos donos do mundo, quase sendo esmagados, porque essa agenda não pode falhar. Só que ela já está entrando em colapso de baixo para cima. O conceito no dicionário de histeria é um comportamento predominante de uma neurose. Quem cai na histeria está com o emocional esfacelado, o que afeta o corpo físico e principalmente a mente. Então a pessoa está muito, muito desequilibrada. Fica bem claro que precisamos continuar distraídos com crises, ilusões, não ter tempo para pensar nas soluções, mas sim falar e muito dos problemas. A cada atualização na mídia, seja na rede ou na TV, a mente das pessoas é simplesmente, não há outra palavra para descrever, agredida por imagens que geram emoções calorosas,
conflitos, discussões. Como humanos, nosso sistema nervoso tem um limite, todos nós temos. Eles não querem que a nossa mente relaxe. Esse é mais um motivo para você entender os nossos conteúdos de relaxamento. Porque mesmo que você não esteja acostumado, você deve ouvir os vídeos de relaxamento, porque de uma forma inconsciente, a sua mente fica afetada por informações do dia a dia. E estes sons orientados vão provocar um realinhamento no seu corpo energético de tudo que foi afetado. Propagandas promovem. Que tipo de propaganda e que tipo de promoção estão nos vendendo? Muitos aqui devem ter visto o filme com Jim Carrey, O Show de Truman. Ele achava que aquela era a sua vida, mas na verdade ele vivia uma ilusão. Enquanto a humanidade estiver distraída, não se envolverá com a espiritualidade porque não tem como emitir pensamentos negativos e produzir uma energia positiva. Não adianta você dizer que está no processo de despertar e usar suas redes sociais para ficar dando pitaco nos que pensam diferente de você, porque é justamente isso que querem que você faça. Muitas vezes ouvimos alertas assim e pensamos, ah, que nada, eu não sou assim, minha mente está legal. No meu caso, eu pensava que não precisava calibrar minha energia emocional, até que comecei a ver uma série. E quando nós começamos a ver algo, nós precisamos nos preparar para aquilo que nós vamos ver, aquilo que a nossa mente vai registrar. E antes de um episódio, havia um aviso, não recomendado para pessoas sensíveis. E eu pensei, ah, eu sou sensível sim, mas isso não vai causar nada em mim. E eu estava redondamente enganada. A cena provocou na minha mente um bug tão grande que eu não consegui seguir adiante vendo a série. Eu entrei em choque. Os pensamentos pareciam raios desgovernados dentro da minha cabeça. Eu não sabia se chorava. Meu silêncio eram gritos dentro de mim. Foi aterrador. E eu aprendi a lição. Nunca podemos dizer, estou pronto para tudo. Porque esse tudo envolve muitas coisas. E nós precisamos de antemão prevenir reações negativas. Se pudermos evitar, seria melhor. Ah, então eu tenho que viver de olhos fechados na 3D, porque tudo me estressa. Não, não podemos navegar em um mar sem destino. Não podemos nos tornar recipientes de energias tão densas. É totalmente contraditório ao que precisamos e queremos neste agora. Segundo uma pesquisa feita, em média, pessoas passam 5 horas por dia vendo TV. Acima de 60 anos, são mais de 50 horas por semana. E os poderosos, os mestres da ilusão, sabem disso. Por isso, liberam o que querem para continuar moldando e controlando a mente humana. Gostar de ver agressões e mentiras acaba tornando esse padrão aceitável, por incrível que pareça. O conteúdo é uma droga, mas vamos lá, vamos ver, não vai fazer mal. Programas que mostram outros humanos passando dificuldades ultimamente não geram mais empatia, geram mais interesse. É uma triste constatação. E os americanos já criaram um termo para isso. O militainment. Uma bomba arcônica disfarçada por muita tecnologia, shows e vamos lá. É brutal, é horrível, mas é legal de ver. Afinal de contas, não é conosco. Está acontecendo com os outros. Você está pegando o fio da meada? Então, a pergunta de hoje neste conteúdo para você refletir é: quais palavras têm gerenciado a sua vida? Qual conteúdo tem gerenciado a sua mente? Tudo é palavrão? Tudo é uma droga? Tudo é reclamação? George Orwell, o autor de 1984, O Grande Irmão, disse: em tempos de engano universal, dizer a verdade é um ato revolucionário. Se o que você vê não passa por um filtro e as notícias se tornam um fato sensacionalista que se repete e se repete e se repete, repetem mil vezes para que você veja, será que isso não é para ficar registrado na nossa mente? Já paramos para pensar nisso?
Se o topo do mundo está preocupado e entrando em crise, histéricos porque estão perdendo o controle, por que não impor histeria à humanidade primeiro para tentar parar, se não protelar o imparável? Afinal de contas, eles contam com a decisão e o livre-arbítrio dos humanos. Portanto, não deixe a sua humanidade para trás. Pense, reflita, reflita neste conteúdo de hoje. Se puder, ouça mais de uma vez. Se alguém não pode pensar por si, alguém vai pensar por essa pessoa, pode ter certeza. É hora de encararmos as ilusões, vermos os véus caindo, pararmos de perder energeticamente diante de algo que parece normal para nós, mas são conteúdos feitos e programados para cativar nossa atenção e abaixar ao máximo a nossa vibração. A escolha sempre será sua. Se desejar, continue conosco. Gratidão por acompanhar e apoiar o canal. Muita paz, muito amor, muita sabedoria e discernimento em tudo que você fizer. E é claro, principalmente muita da verdadeira luz.